galera, beleza? Hoje falaremos sobre anjos e demônios. Qual o seu conceito em relação aos anjos e os demônios? Você acredita que anjos e demônios podem ter outra interpretação não espiritual como seres de outro planeta, como seres altamente tecnológicos? Seria possível ter vindo de outras galáxias, ou até mesmo de nossa galáxia, em um planeta qualquer, há milhões de anos atrás, e formado as religiões, seitas e crenças aí que todo mundo segue algum tipo de religião, né? Seria possível que os anjos e os demônios, até mesmo os deuses, as divindades, poderiam ser extraterrestres? Bom, há muitas teorias de que sim, poderia. Os religiosos não acreditam nessa possibilidade. E você, em que você acredita? Não esqueça de deixar nos comentários qual é a sua opinião. Bom, eu acredito que realmente possam ser extraterrestres. É minha opinião. Eu até acredito meio a meio, 50%. Eu nunca afirmo nada. Eu sempre prefiro ficar lá e cá. Porque é difícil da gente saber a verdade. A gente pesquisa muito, procura muito na internet e acaba chegando em um ponto de entendimento próprio. Então o meu é sempre ficar lá e cá, 50%. Eu acredito na teoria que os extraterrestres receberam, né, o título de deuses, anjos e até mesmo demônios. Como existiam muitas raças, né, diferentes, diferenciadas, como répteis e etc., foi denominado cada espécie a sua classe. Assim como os reptilianos, como demônios, os dracônicos, os draconianos, como demônios, né? Meio parecido com os reptilianos, com olhos de lagartos, alguns com caudas e asas. Você crê, acredita em alguma dessas possibilidades, dessas teorias? De que sim, é possível que tudo isso foi uma invenção, ou eles não sabiam se expressar na época e denominaram como deuses e demônios, anjos e etc., esses seres de outros planetas? Bom, galera, é bem aceitável a teoria. Até porque, se você pegar o assunto e estudar, se aprofundar, você vai chegar em um ponto que você vai ficar em dúvidas. Isso acontece com qualquer pessoa que pesquisa, que estuda sobre o assunto, conspirações, seja extraterrestres, ufologia no caso, e outros assuntos. E aí você vai relacionar toda essa questão, todo esse tema, e vai chegar a um ponto de entendimento que você vai parar e vai pensar, é, realmente, tudo isso tem uma ligação. Mas nós nunca devemos acreditar 100%, nunca devemos afirmar 100%. Mais uma vez eu peço, deixe nos comentários sua opinião e vamos debater sobre o assunto.